sabe, que eu tô falando pra mais um vídeo do canal Explico. Estão aqui com mais um unboxing, dessa vez do ovo de Páscoa do PlayStation de 2019. Eu sei que demorou um pouco esse unboxing a se sair, mas eu tive alguns problemas aí, não deu pra gravar, então gravei meio que em cima da hora. Vamos abrir aqui, parece que esse ano ele veio uma caneca, e vamos lá, né, vamos ver o que vai dar aqui. E depois eu vou mostrar pra vocês todos os brindes do ano passado, né, do ano passado e do ano retrasado, que... Pra quem não viu, tem o unboxing desse jogo aqui praticamente desde que ele lançou, né? Eu acho que só ficou faltando um ano que eu não consegui trazer, mas os brindes, todos eles, eu tenho dos anos, né? Cara, na moral, eu dei um pouco de trabalho pra encontrar esse ovo aqui, porque eu comprei em cima da hora. E esse ovo aqui só veio nas americanas, né? Então, deu um pouquinho de trabalho. Cara, olha isso aqui. Ele é bem parecido com a caneca, tá? A caneca, cara, na moral, acho que não sei se o plástico é meio vagabundo, tá? Mas aqui tá a caneca, ó, vocês podem ver aqui. Aqui em cima ela tem um login do PlayStation, que só tem a capa normal, né? Vamos deixar ela aqui. E vamos abri-lo. Cara, na moral, isso aqui tá parecendo uma garrafinha de café. Ó, tem a tampa, a bagulho aqui pra proteger. O ovo tá aqui dentro, né? Vamos ver se esse ano o ovo é melhor, né? Porque a primeira versão desse ovo aqui era terrível, a segunda já deu uma melhorada. Vamos ver desse ano aqui. Cara, diminuiu um pouco, eu acho, que o ovo, que eu acho que ano passado tava maior, né? Um ovo de 40 conto desse tamanho aqui é complicado. Depois a gente vai testar ele, a gente vai provar e vou ver se é bom ou não, né? Vamos deixar ele aqui, vamos ver o que vem mais aqui. Vem um plástico vazio. Teoricamente a caneca vem aqui, né? Vendendo esse plástico. Cara, a caneca até que é boa. Acho que... botar café, levar pra escola, pro trabalho. Acho que vale muito a pena. Tem... não sei se ela é térmica, acho que não. Você fecha aqui, ó. Aqui pode servir como xícara, né? Abriu aqui, ó. Serviu como xícara e acabou. Cara, na moral, isso aqui pra gravar na rua, pra tomar alguma coisa quando for gravar vídeo, gravação na rua, isso aqui vai ser interessante. Esse aqui é desse ano, né? Do ano de 2019. Pra vocês, do ano passado, que veio com essa caneca aqui, ó. Esse aqui é do ano passado. Ela também tem o login aqui, tá até meio desbotado, porque esse login aqui sai. Assim, meio que desbota com o tempo. Aqui, a qualidade é muito boa dessa tinta aqui, então... isso aqui não sai, galera. Não sai, pode garantir que não sai. E... do ano, eu acho que foi do ano, sem, foi a primeira versão, veio com o Kratos, né? Esse aqui também tem a do Nathan, olha, que veio com ele, né? Tinha algumas outras versões, só que eu só comprei essas versões aqui, mas cada um aqui de um ano, né? Então, esse aqui eu acho que foi a primeira, aí depois teve um outro ano que veio com o Kratos colorido, que esse ano eu não comprei. Depois teve a do Nathan, esse aqui, e depois teve a da caneca. E esse ano aqui veio o copo, né? Então, é interessante a coleção do PlayStation está ficando aqui completa ano após anos. Eu coleciono, cara, é muito interessante isso aqui, né? Só vendo na loja americana, então loja americana patrocina nós. Vamos experimentar o ovo, né? Aliás, porque a Páscoa tem o chocolate, né? Então, aqui está o ovo, ele cabe bem dentro do copo, é bem pequeno mesmo. Então, vamos deixar aqui os aparatos aqui do lado, né? Creio que não vem mais nada dentro, só isso mesmo. Vou abrir aqui. Eita, tá até mole. Caraca, tá muito mole. Tá muito mole. Eita, o ovo nem quebra, olha. Olha, tá mole, tá bem maleável. Não tem mais nada dentro mesmo, não. Tá vazio o ovo, não sei se tá bom pra ver. Mas, agora, vamos ver se é bom ou não. É muito bom. Eu acho que melhorou muito desde a primeira versão, que era horrível. A gente comprava mesmo pelos brindes, mas o chocolate agora tá melhorando. Vale muito a pena. Valia, né? Quem comprou, comprou. Quem não comprou, não compra mais, porque não tá mais vendendo. Isso aqui foi até difícil de achar, mas... então é isso aí, galera. Se você gostou desse vídeo aqui, deixa aquele like. Se você não deixou ainda, se inscreva no canal se você não é inscrito. Curte lá nossa página no Facebook. O link vai estar na descrição, beleza? E siga lá no Instagram, tem bastante coisa legal. Vou deixar tudo na descrição aí. Só entrar lá e seguir, beleza? Ficando por aqui, valeu. Fui!